Fala galera, aqui é o Buck e no vídeo de hoje eu vou estar falando para todos vocês do episódio 3 aí de Kimetsu no Yaiba com o arco do Distrito do Entretenimento. É isso mesmo, no vídeo de hoje teremos resumão e spoiler de tudo que vai acontecer aí no episódio 3 de Kimetsu no Yaiba. Galera, é um vídeo muito, muito interessante. Para quem não gosta de assistir... Para quem não gosta aí de assistir legendado, é praticamente como você estivesse aí assistindo o episódio 3 em português. Porque esse resumão aí, quem acompanha o canal sabe como eu faço. E aí é bem maravilhoso e também bem gratificante para deixar vocês preparadinhos aí para o episódio 3, que sai aí domingo agora, no dia 19 de dezembro. Beleza? Mas antes de mais nada, galera, deixa seu like. A meta de likes para esse vídeo é de 100 likes e 1000 visualizações. Conto com a ajuda, galera, de todos vocês. E não se esqueça, quando bater 30 mil inscritos em janeiro aí, eu vou fazer uma divulgação em massa de todos vocês que tem um canal, assim como eu, independente dos seus inscritos e também independente do seu conteúdo. Galera, aí do lado de compartilhar, tem aí um coração e um cifrão escrito obrigado. Você pode doar vários aí valores para o canal. Chega a ser de R$2 até R$50. O quanto você puder ajudar o canal do Buck, eu vou estar agradecendo aí vocês imensamente. Beleza, galera? Antes de começar o vídeo, vamos mandar um salve aí para as pessoas que comentaram no vídeo anterior. Um salve para o Nicho, para o Alexander Leme, para o Rian Art, para o meu amigo aí Anderson San, .V2, para o Daniel, para a Giovanna Andrade, para o Bernardo Pagizati, para o Assault Mod, para o Itacho Tirra, para o Filmex Origins, para o RD Oficial e o último aí, Thiago Dub. Um salve e um abraço para todos vocês. Falaram tudo isso, galera? Bora começar! Enquanto é mantida como um refém pelo demônio, Makio tenta formular um plano para tentar escapar. No entanto, o demônio percebe Inosuke bisbilhotando no corredor e decide fugir. Inosuke percebe a mudança na atmosfera e corre para a sala. Ele descobre que a sala está destruída e sente que o demônio está escondido no teto. Enquanto o demônio tenta escapar, Inosuke começa a persegui-lo e corre pelo corredor. Enquanto ele se prepara para virar o corredor, no entanto, um cliente entra na clareira e sem saber leva um soco na parede. A equipe olha horrorizada enquanto Inosuke olha ao redor para tentar encontrar o demônio, mas a sua frustração entra aí em seu corpo. E ele perde de vista e culpa o cliente por perder o demônio de vista. Na casa Kyogoku, Zenitsu se acalma após seu desempenho emocional e começa a procurar Hinatsuru, devido ao fato da equipe estar de luto pela morte da gerente. Ele teve problemas para coletar qualquer informação sobre o paradeiro dela. Zenitsu decide usar seu sentido de audição avançado para ouvir e para tentar aí encontrar alguma informação. Ao fazê-lo, ouve aí uma mulher a soluçar baixinho e corre para encontrar. Quando ele chega, ele descobre que o quarto está destruído e a jovem garota desgrenhada aí no meio dele. Ele se aproxima dela, mas ela começa a soluçar novamente, fazendo com que Zenitsu tente freneticamente confortá-la. Enquanto está ajoelhado no chão, Zenitsu sente calafrios a sentir que algo se aproxima de trás dele. A Oriana da casa, o Arabihime, o encara e exige friamente o que quer que ele faça no quarto dela. Sem se virar, Zenitsu reconhece que o som que ele está emitindo não é humano e percebe que ela é o demônio que os caçadores de demônios estão aí procurando. O Arabihime repete sua pergunta com raiva depois que Zenitsu não responde, e as outras garotas da casa explicam que ela é nova na casa. Zenitsu tenta se desculpar e explicar que estava checando a garota, mas irrita o Arabihime, que rudemente chama Zenitsu de feia e assustadora, deixando aí chocado. Arabihime olha ao redor para ver se o quarto ainda está uma bagunça e puxa a garota que estava chorando pela orelha, fazendo-a gritar de dor. A garota se desculpa por não conseguir limpar o quarto, mas Arabihime começa a machucar a garota, fazendo-a gritar de agonia. Incapaz de suportar o abuso, Zenitsu agarra o Arabihime pelo braço, exigindo que a garota solte-a. Duas noites antes dos caçadores chegarem ao Distrito do Entretenimento, a gerente da casa, Ryogoku Omitsu, tem uma reunião com a Oriana de sua casa. Ela explica ao Arabihime que precisa se conter
para não intimidar as outras contrizãs da casa, para as quais Harabihim finge sua inocência. Omitsu expressa sua frustração por ter ignorado seu comportamento, explicando que ela foi longe demais, mas Harabihim a culpa ao mencionar que ela traz o dinheiro para casa. Omitsu fica nervosa ao mencionar uma história que ouviu de um ancião quando ela era criança. Ela explica que o ancião se lembrou de uma cortesã que era extremamente bonita, mas tinha uma personalidade aí péssima. A cortesã era a Oriana da casa deles e existia desde que o mais velho era criança, e era assustadoramente semelhante à Oriana que a mais velha via quando era adulta. Coincidentemente, os nomes das Orianas terminavam em Rime e ficavam feias quando ficavam insatisfeitas. Conforme Omitsu continua a elaborar, ela percebe as semelhanças entre a descrição do ancião e de Harabihim. No entanto, antes de questionar aí a sua raça, Harabihim se transforma em sua aparência original como Daki e puxa Omitsu de casa. Enquanto voa para o céu noturno, Daki estranhamente observa que as pessoas ao seu redor conseguiram sobreviver permanecendo em silêncio sobre as suas atrocidades que testemunharam até hoje à noite. Omitsu temorosamente brande uma faca revelando suas intenções aí de matar Daki. No entanto, ela repreende Omitsu por ser mais estúpida do que ela acreditava e se despede antes de deixá-la morrer. Daki despreocupadamente pousa em um telhado próximo e foge enquanto o cidadão descobre Omitsu morta no chão. Quando ela retorna ao seu quarto, descobre que Muzan o espera e o cumprimenta humildemente. Muzan comenta sobre sua aparência e especula que ela tenha comido uma grande quantidade aí de humanos. Ele orgulhosamente a parabeniza e a adverte para não agir de forma imprudente. E Daki concorda e recebe informações sobre a possível chegada dos caçadores. E é encorajada por Muzan a se tornar ainda mais forte e cruel do que era antes. O flashback termina e retorna à situação atual de Zenitsu, enfrentando Harabihim. Ela fica com raiva e o joga contra a parede, deixando aí inconsciente. Ela expressa abertamente seu nojo e exige que ele nunca mais a toque e comenta que ela aplicará aí uma disciplina severa. A comoção faz com que o marido de Omitsu corra e peça desculpa pelas ações de Zenko, mas implora que ela o perdoe enquanto se preparam para os clientes. Harabihim muda repentinamente de sua personalidade e pede desculpa ao gerente, enquanto ele ordena que seu quarto seja limpo. Quando Harabihim sai da sala, ela tem suas dúvidas sobre Zenitsu e percebe que ele não é humano comum e pode ser aí um membro dos caçadores de demônio. Em seu quarto limpo, ela pode ser vista rindo ameaçadoramente para si mesma, enquanto abertamente acolhe a ideia de caçadores aí chegando no distrito, prometendo que ela comerá todos eles. O episódio aí, galera, termina com Tanjiro olhando inquieto para a noite, ao comentar sobre o cheiro escuro e turvo que a cidade aí tem à noite. Bom, galera, e esse foi aí o episódio 3 de Kimetsu no Yaiba, o arco do distrito do entretenimento. Espero que todos vocês aí tenham gostado. E como todos vocês já sabem, eu vou ficando por aqui. Um abraço do Buck. Até o próximo vídeo e... tchau, tchau.